Do futebol brasileiro, ainda mais para os dias de hoje. Felipe Coutinho, cada vez melhor, mais eficiente e experiente jogando na Europa. Coutinho! Golaço! Gol! Passou, que bolaça! Recebe Neymar! Neymar, a batida! Gol! Que categoria, um toque especial demais. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Neymar, lindo lance, jogadaça. Vai pro meio da área, defendeu o goleiro. Mandou dali mesmo. Gol!